Isso aí, galerinha, voltamos com ele, Henk! O Henk aí matando os bosses, galera, no jogo Dark Souls 3. Esse belo personagem, essa bela homenagem que eu tô fazendo aí a esse personagem top do desenho Caverna do Dragão, galera. Isso que vamos, galera. Bora! Vamos lá, galerinha, lembrando, não esqueça de dar aquela chinelada no joinha. E vamos partir para mais outro boss. E quem será esse aí, hein, galera? Quem será esse boss, hein? Esse boss aqui, nada mais, nada menos do que um dragão. É o dragão aí do Dark Souls. É, galera, Dark Souls tem dragão, ô louco. E é esse o dragão aí. Também uma rabadinha do dragão, ó. Tamo aí, dragão. Pronto. Vamos lá. Matar o dragão com rank, galera. E vamos lá, dragãozinho, vamos pra morte. Pronto, galera. Mais uma vitória de Henk. Matando os bosses do Dark Souls 3. É isso aí, galerinha. E até o próximo boss, galera. Agora vai vir pedreiro, hein? É o rei sem nome, galera. Agora o bicho vai pegar. Agora eu não sei não, hein? Vamos lá, chegando lá eu volto, galera. Beleza? E até.